Bem, gente, vamos dar continuidade à nossa programação de hoje. Essa é a banda Reforma Geral, que a gente vai ouvir agora. Para um release, algumas informações sobre a banda, muito legal, que eu quero que vocês ouçam com atenção. Para fazer sempre igual, é muito cômodo. Com seus integrantes de diferentes origens, influências e vertentes, conectados ciberneticamente desde a primavera de 2008, a banda Reforma Geral vem com sua mensagem convidar a todos a saírem da mesmice, a fazer algo diferente, a fazer a sua própria Reforma Geral. A cada apresentação, trazendo sempre algo que surpreende a todos pela criatividade e simplicidade, dando uma sensação de algo já visto, mas estranhamente com cara de novidade. Sem receio daqueles que por comodidade se detêm nas críticas apenas. Reformar não é fácil, quanto mais uma reforma geral. É preciso ter coragem. E para mudar é preciso conhecer o passado. Por isso a banda Reforma Geral se inspira em Altaúfo Alves, Alceu Valença, Adoniran Barbosa, Wilson Simonal, Itamar Assunção e tantos outros poetas e mestres da MPB. Sem nenhuma pretensão, apenas querendo mostrar que é possível fazer diferente. Idealizada por seu inquieto bandleader, traz para este palco o seu jeito de expressar através da poesia da MPB e da irreverência da cultura tupiniquim, coisas conhecidas e inéditas. A banda Reforma Geral acredita que, se cada um de nós buscar a sua própria reforma, conseguiríamos fazer do nosso futuro um presente melhor. Depende de nós modificarmos tudo que gostamos, que não gostamos. A experiência mais gostosa é aquela que ninguém espera que você possa fazer. Banda Reforma Geral convida você a começar a partir de agora a fazer alguma coisa diferente. Banda Reforma Geral, já! Ah!